Já tem um pessoal com a gente aí. Primeiro, dizer que é um prazer, Marcela, receber você. Obrigada. E a gente decidiu fazer essa live, primeiro por conta do trabalho espetacular que a Marcela faz, tem feito aí no Instagram. E porque a minha cunhada, se eu não fizesse uma live com a Marcela, eu não sei, eu ia ser expulso da família. Então eu tive que convidar a Marcela. Porque a minha cunhada é Ela fã da estava lá no meu Marcela. Insta também falando. E aí. Mas não foi só por conta dela, não. Foi porque eu comecei a acompanhar o Instagram da Marcela, e o YouTube é espetacular, maravilhoso. E também porque, como eu acabei de encerrar aqui na minha igreja uma série sobre esquerdismo. E deixei de propósito acabar, porque já estava com essa ideia de convidar você, Marcela. E a minha última pregação foi Revolução Sexual. Falei um pouco sobre anticoncepcional, inclusive algumas coisas inspiradas em você, que você me ajudou. Então foi justamente por isso que eu deixei para fazer agora essa live, porque vai enriquecer muito o pessoal da minha comunidade, das nossas comunidades aqui. Eu sou um pastor reformado de uma igreja chamada Resgatar. Nós estamos aqui na região do Vale do Paraíba, interior de São Paulo. E como eu acabei de falar sobre isso, vai ser muito enriquecedor para a minha comunidade e para todo mundo que nos acompanha aí, no Instagram. Então, esse é o motivo. A gente quer falar então sobre anticoncepcional e os cristãos. E como eu falei, essa minha série que eu fiz, eu encerrei, domingo retrasado. O nome da série que está no meu canal no YouTube é Esquerdismo, o ídolo de muitos cristãos, onde eu tentei demonstrar como que muitos valores que os cristãos professam, que eles acreditam ser valores cristãos, na realidade são valores completamente esquerdistas, comunistas, feministas. Então é justamente por isso, para encaixar aí nessa minha série, que eu convidei a excelentíssima Marcela, para que a Marcela possa contar para a gente. Primeiro, um pouco da sua experiência, né, Marcela? E também muito daquele que tem a ver com aqueles vídeos que você fez e eu assisti sobre anticoncepcional, que eu achei o máximo. E então a gente vai falar hoje sobre anticoncepcional e os cristãos. Qual a origem do anticoncepcional? Quais os efeitos colaterais? Sobre aborto oculto. E no final de tudo, sobre essa praga que se instalou na igreja, que é a ideia de que cristãos devem ter poucos filhos, controle de natalidade é uma coisa cristã? Vem de Paulo isso? Então é sobre isso que a gente quer falar. Então, Marcela, eu acho que nem precisa você se apresentar, todo mundo já te conhece, mas, né, fica à vontade. Eu vou já começar, não é? Falando sobre, primeiro perguntando para você contar para a gente qual a origem do anticoncepcional, mas se você também quiser contar um pouco da sua experiência, da sua história, fica à vontade também. Fica à vontade, A Marcela, Renata fala. colocou aqui embaixo, ó, 3 horas de live para a gente conseguir falar tudo isso. Eu tenho que pegar o meu filho daqui a pouco no futebol. Olha, vamos ter que resumir, vamos ter que enxugar. Olha, eu consigo até no Bom, máximo 8h30. antes de tudo, eu já quero fazer um alerta aqui, que foi que eu conversei com o senhor, né, pastor, no WhatsApp. Eu vou fazer um alerta porque quem me conhece talvez vai estranhar um pouquinho que eu tô com o rosto um pouquinho torto. Então, eu já quero fazer esse alerta para todo mundo. Não estranha, não, tá tudo certo. É que eu fui no dentista e aí eu tô com um pouco de anestesia aqui ainda. Então, a gente vai conversando, mas talvez vocês vão perceber que as coisas estão um pouquinho esquisitas aqui. Mas, enfim, para quem não me conhece, uma apresentação bem breve que eu sempre gosto de fazer, né? Meu nome é Marcela Brito, eu sou, em primeiro lugar, cristã, esposa, mãe, dona de casa. Sou formada em design de moda, mas eu não exerço, né, a profissão, então a minha função mesmo é ser dona de casa. E aí eu estava até já olhando aqui do lado dos livros para ver o que que eu deixei aqui perto. Era para eu ter deixado dos abortos ocultos, mas está dentro da minha bolsa. Pega ele para mim, filho. Bom, sobre a origem dos anticoncepcionais, existe muito debate sobre isso, né, pastor? Eu até te mandei já um pouco de conteúdo. Aqui, ó, meu ajudante me dando. Esse livro aqui eu indico muito. Muitas das coisas que eu vou falar vai ser baseada nesse livro aqui, que é da Ana de Rosa e do esposo dela, Marlon de Rosa. Eles fazem um trabalho fantástico em relação
a métodos contraceptivos, em relação a todo o movimento pró-vida mesmo. Eles são muito bons nesse sentido. Eles têm também um outro livro ótimo chamado Precisamos Falar sobre Aborto. E esse aqui eles vão tratar especificamente dos abortos ocultos. Porém, nos primeiros capítulos, eles vão falar sobre a origem, né, dos métodos contraceptivos. Há muito debate sobre isso, porque a humanidade é caída, né, pastor? Você mais que ninguém sabe disso. Então, nós, sempre de forma pecaminosa, mesmo sem tecnologia, tentamos evitar receber o que Deus chama de herança, né? Em toda a história da humanidade, nós fizemos isso. Nós sempre tentamos impedir, né? Onã que o diga, não é mesmo? Onã Verdade. já lá tentava não gestar, né? Não gerar os filhos que Deus queria enviar e foi castigado por isso. Então, desde sempre existiam métodos bem rústicos que as pessoas tentavam utilizar para fazer o controle de natalidade. Porém, nós temos ali alguns nomes importantes. Eu vou citar aqui alguns deles. Eu até fiz uma cola aqui, que é o Dr. Ludwig Auberlandi, Gregory Pincus, Russell Marker e Karl Degerasse. Eu não sei se é assim que pronuncia, mas é mais ou menos isso. Tá fazendo barulhinho aqui no meu computador, parei. Essas figuras todas, eles trabalharam de uma forma bem, como eu posso dizer, bem sinérgica, assim. Um foi fazendo uma coisa, o outro vem fazendo outra, e o outro vem fazendo outra, para no final a gente ter o resultado que a gente tem hoje. No modo geral, a maioria das pessoas que colaboraram para a criação da pílula anticoncepcional, que hoje é um dos métodos mais utilizados no mundo todo, foram homens. Homens com ideias absolutamente eugenistas. Tanto que o primeiro deles, que é esse que eu citei, o Dr. Ludwig Auberlandi, ele disse o seguinte, eu até quero citar aqui um trechinho do que ele fala. Ele disse assim, ó, o uso da contracepção para fins clínicos e eugênicos. Ele ainda argumenta que os pais deveriam ter o número desejado de filhos saudáveis. Então, é basicamente o que nós temos hoje na sociedade mesmo, né? Em muitos países, inclusive, crianças com síndrome de Down já não nascem. Não é porque descobriram a cura para o síndrome de Down, é porque quando se descobre que tem síndrome de Down, já pode realizar o aborto daquela criança. Então, a mentalidade eugênica e de controle de natalidade, ela tem a sua raiz, em primeiro lugar, na queda, né, no pecado, mas a gente vê isso se acentuando muito, principalmente com as ideias marxistas. Porque para os marxistas, né, para Engels, por exemplo, a mulher, ela, quando ela se submete a ser mãe, a ser esposa, ela está sendo uma escrava. Ele não divide, né, Engels, no livro dele, A Origem do Estado, a Propriedade e da Família, não Família. sei se eu falei a ordem certa, mas é isso aí. Ele já diz isso, né, que a mulher é um tipo de classe, né? Não existe só a classe de operários ali e trabalhador, operários e patrões, mas também outras variações de classes sociais. E no caso da mulher, ela é uma classe oprimida em relação ao homem. E para que ela se liberte dessa opressão, ela precisa se livrar da sua. Até a Sulamith Fardeston fala que ela precisa se livrar da tirania da biologia, né? Porque é o próprio corpo dela que submete ela a uma gestação. Enfim, então nós temos aí essas primeiras pessoas, só que nós temos E aí uma muito importante. Marcela, eu sei, Pode falar. como você falou, a eugenia, eu acho que a maioria sabe, mas sempre é bom frisar, a eugenia é Sim, é aquela complicado. teoria, aquela ideia de que os fracos não devem sobreviver. No caso de Margaret Sanger, Isso. por exemplo, ela acreditava que os negros eram de uma classe inferior, que ia contaminar a raça, portanto era necessário matá-los, era necessário impedir a proliferação dessa praga. Que era a mesma ideia de Hitler Isso. também, né? Ou seja, o anticoncepcional Exatamente. está associada com uma ideia de que há pessoas inferiores a outras, portanto, vamos controlar a natalidade desse povo, né? É isso que você está falando, né? Isso, exatamente. Inclusive, o termo eugenia,
ele significa exatamente bem-nascido. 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 Exatamente. Então, a ideia, né, nas palavras dessas pessoas, geralmente que defendem a eugenia, Hitler, Margaret Sanger, Mary Stopes, vários desses, a ideia deles é o seguinte: higienizar a sociedade. Essas são as palavras deles. Limpar a sociedade dos inaptos, né? Quem são os inaptos? Aí entram os pobres, os negros, os deficientes. Então, quando uma pessoa, por exemplo, né? Vou fazer um parênteses aqui. Quando uma pessoa, por exemplo, diz assim: ah, mas é melhor a pessoa abortar do que nascer e viver na pobreza, deixar morar na rua. Exatamente. É filhotinho de Hitler. Exatamente, exatamente, exatamente. É a É sementinha, com exatamente certeza. Não, e o interessante disso que a ideia dele. o interessante é como que essa cosmovisão é totalmente contrária à nossa fé. Por quê? Por exemplo, Totalmente. Platão, ele já falava de algo nesse sentido lá em A República. Ele pensando, só que de uma maneira um pouco diferente, ele pensando no bem coletivo da polis, os deficientes, os que seriam um peso para a sociedade, deveriam ser deixados de lado. Por isso que era comum no Império Romano você ver velhos ou pessoas com deficiência largadas. Isso vai Sim. acabar com a chegada da fé cristã. Agora, é muito interessante como que você nota, quando a fé cristã arrefece, quando a fé cristã deixa de exercer influência na sociedade, esses absurdos começam a voltar. É impressionante isso, né? E se instalando inclusive dentro da igreja, e a pessoa dando isso como, citando provérbios. Citando provérbios para falar de Sim. controle de natalidade. Olha, ou a Bíblia, quando Jesus falou daquela parábola, aquele que vai construir uma casa, uma torre, tem que avaliar se tem condição. Ou seja, citam textos bíblicos para provar uma ideia, como você falou, que nasce no seio de gente marxista, comunista, eugenista. Olha que absurdo. Sim. Um outro livro que vai falar bastante disso, pastor, desse ponto, é esse aqui, ó, adoção, né? Eu tô tentando, né, o processo de adoção, tô tentando ficar habilitada, né, para conseguir adotar e tô estudando sobre o assunto. Esse autor aqui, ele vai falar um pouquinho da Margaret Sanger e ele vai mostrar como as ideias do Darwin, né, e a teoria da evolução ali Com também contribuiu certeza, para isso. com E certeza. também é uma ideia anti-adoção, porque para eles é o seguinte: os inaptos, né, os inapropriados, lá, os débeis, os pobres, os deficientes, essas pessoas deveriam ser eliminadas da sociedade. E nós, como pessoas mais evoluídas, não deveríamos querer assumir a responsabilidade de criar ou cuidar desse tipo de gente. Que a adoção, ela é anti-evolução, que ela não é racional. Você adotar uma criança pobre é irracional na visão deles, entendeu? Então você vê como tudo isso é É um anticristão absurdo. totalmente, porque Totalmente. a adoção é o evangelho, né? Nós todos somos adotados, somos filhos incircuncisos. Então, assim, é por si só uma ideia absurda. Mas, enfim. Não, engraçado você falando sobre isso. Pode Lembra falar. quando teve aquela negócio da Zika? Lembra? Sim. Lembra? Eu, por Lembro. coincidência, minha esposa estava grávida. Bem naquela época. E aí o governo veio todo preocupado com a gente, né? Que governo amoroso. Olha, tá permitido Surpresa, não. abortar em caso de Zika. Olha que absurdo. Eu lembro, né, que como pastor, sempre perguntam para mim minha opinião, e falei de púlpito, mas é claro que meu filho, não interessa como ele venha a nascer, ele vai nascer. Nós não vamos assassiná-lo. Então, mas é engraçado como que cristãos chegam a ter dúvida em relação a isso. Eles chegam a titubear. Como pode? Como podemos ter chegado a um nível em que pastores até, inúmeros cristãos piedosos, que praticam mesmo a sua fé ali, e mesmo assim têm dúvida. Será que nesse caso não pode? E a única explicação é isso. Toda essa influência de Darwin, marxista, platonista, tudo que é contrário à nossa fé, né? De maneira resumida, é isso. Sim, Tudo que é contrário à nossa fé. e aí o senhor falou da Margaret Sanger, né?
Voltando um pouquinho lá na história da pílula, né? A gente teve vários, então, personagens que foram importantes para esse desenvolvimento, né? Inicialmente, a gente teve ali alguns testes da pílula em coelhos, depois em camundongos, e isso foi cada vez mais avançando. Era difícil conseguir aprovar que esse teste fosse feito em ser humano, porque, né, era um risco muito grande ali de vários, efeitos colaterais muito graves. Mas as coisas foram, né, começaram lá em 1910, mais ou menos, e aí em 1950 a gente tem a Margaret Sanger entrando na situação da pílula. Porque o que faltava era alguém para articular ali um teste em massa. Esse último personagem do desenvolvimento da pílula, que foi o Gregory Pickens, ele conseguiu fazer, desenvolver ali uma pílula combinada, que é o tipo de pílula que nós usamos até hoje, né? Graças a Deus eu não, mas que Nós muitas não, mulheres nós não, utilizam. Nós nós não, não. Nós, nossa nós não. sociedade, né? Eu de jeito nenhum. Deus me livre. Mas então, e aí a Margaret Sanger entra junto com uma amiga, Catherine McCormick. Não sei se é assim, Cormick. Que era uma ricaça e investiu muita grana para conseguir fazer o primeiro teste experimental para que em larga escala, né, para que a pílula pudesse ser testada em seres humanos e comercializada. Esse teste foi realizado em Porto Rico, em mulheres pobres, sem o consentimento delas. Elas não foram informadas de que estavam sendo cobaias de um teste. O discurso para elas é o mesmo discurso que nós recebemos hoje, que aquele medicamento evitaria que elas tivessem filhos que elas não têm condições de sustentar. Então, só disseram isso. O que aconteceu foi que muitas dessas mulheres tiveram trombose, sofreram graves problemas e três foram a óbito. Então, há ali toda essa coisa macabra por trás da pílula anticoncepcional e era vendida. E veja só, aí conseguiu fazer esse teste, ela foi aprovada. Conseguiram aprovar nos Estados Unidos, né? Porque até então era proibido. Só que conseguiram aprovar nos Estados Unidos, dizendo que a pílula era um medicamento para tratar distúrbios menstruais. A infertilidade, ela constava na bula que a infertilidade era um efeito colateral que podia acontecer. No entanto, como somos pecadores, né? As mulheres começaram a comprar justamente por causa do efeito colateral, que era a infertilidade. Então, o que Que absurdo. acontece é que desde o início, né, eles arrumaram um jeito de colocar na bula uma informação ali que era manipulada, né, para conseguir vender, que é basicamente o que nós temos hoje. Hoje nós temos a pílula, a bula tem informações manipuladas, ao longo do tempo a bula da pílula vem sendo manipulada. Por quê? Porque o aborto não é permitido. E hoje a pílula provoca aborto. Então, como que eles podem vender um negócio que é abortivo em um país onde é proibido o aborto? Manipulando a bula, manipulando os efeitos, os mecanismos dela. E aí a gente já entra nesse segundo ponto. Se eu não quiser fazer nenhum comentário, a Eu gente já vai para. quero sim. Isso é o que você está falando sobre manipular a bula. Aí, quando a gente fala umas coisas dessas, como a pessoa está a vida inteira usando isso, ela diz assim: não, mas que teoria da conspiração. Ora, então, falando para crente, a gente tem a nossa Bíblia, onde a gente vê que Faraó está notando que Israel tá crescendo. Está tendo muito filho, o que significa um poder bélico muito maior. Aí diz o texto que Faraó fala assim: vamos agir com astúcia. A gente não vai chegar e vai falar: ó, vamos matar judeu. Vamos matar judeu. Não dá para falar um negócio desse. Então vamos agir com astúcia. Vamos fazer de outra maneira o controle de natalidade. Primeiro, vamos dar trabalho para o povo. Foi isso que o Faraó fez. E é o que ele continua fazendo, né? Mulherada. Sai 6 horas da manhã de casa, volta só 6 horas da noite. É claro que não vai ter filho desse jeito. Primeiro que a maioria dessas pessoas nem conseguem mesmo, chega em casa cansada, arrebentada, a vida sexual vai lá embaixo. Enfim, mas aí você já nota desde lá de Faraó. Então a ideia de controlar a natalidade vem sempre de nossos inimigos que querem que a gente tenha poucos filhos.
E como eles não podem nos dizer isso de maneira explícita, como diz lá o texto bíblico de Êxodo, o faraó falou, vamos agir com astúcia. É exatamente isso que esse povo faz. Então, foi o que eu falei aqui, inclusive, na minha pregação. Eu comecei até falando assim, como o mundo mudou de minha avó, que casou, que deu o primeiro beijo no meu avô no altar, que teve muitos filhos e ficou com meu avô até o final de seus dias, para pessoas que não querem ter filhos, cristãs, que terminam com um cachorrinho e já estão no 15º casamento. E como pode isso? E eles não vêm com naturalidade. Vêm com naturalidade. Como o mundo mudou? Como o mundo mudou para esse povo cristão que não quer ter filho? A explicação está aí. Marxistas, está aí teoria de Darwin, gente que é totalmente contrária à nossa fé, né, Marcela? É um absurdo. É um absurdo. E o pior de tudo isso, o pior de tudo isso é quando a gente vê você falando sobre a eugenia, né? A associação de anticoncepcional com eugenia. A eugenia é a ideia de aniquilar, de extinguir, de acabar com os fracos. E aí eu penso, a gente como cristão, eu olho para o povo da minha igreja e eu olho para a nossa história como cristãos, lembrando de Justo Gonzalez, um grande historiador, e olhando para Paulo, que diz assim, Paulo diz, olha, gente, a maioria do nosso povo é gente fraca, tá? Deus escolheu os que não são. Justo Gonzalez vai confirmar isso em seu livro, A História Ilustrada do Cristianismo, que a maioria da igreja era composta por gente pobre. Por exemplo, em Roma, capital do Império, muitos escravos se converteram. Aí vem um povo e diz, eu quero acabar com os fracos. Ou seja, eu fico indignado porque é acabar com o nosso povo. Nós somos fracos. Nós somos fracos. Nós não somos os mais belos, os mais fortes. Não, Deus escolheu os fracos, os que não são. Tô falando demais. Marcela, continua. Vamos falar sobre os efeitos colaterais. Pode falar. Não, deixa eu só fazer um comentário sobre isso que o senhor disse. É engraçado porque eu recebo muito, né? Eu tenho batido muito nessa tecla, eu não sou médica, nada, mas muita gente tem me visto como referência que fala sobre o assunto. Porque, infelizmente, nós temos poucas pessoas falando sobre o assunto e médicos muito menos, dá para contar nos dedos, né? Até a Ana De Rosa, inclusive, tem muita gente que fala, ah, isso é coisa de conspiracionista, né? Que o senhor, como o senhor disse. A Ana De Rosa é farmacologista, doutora e mestre em farmacologia. Então, assim, fica aí, né, para as pessoas um diploma, porque essa mentalidade positivista nossa, você tem que ter um diploma para poder falar do assunto. Exatamente. Então, a Ana De Rosa é formada na área e escreveu um livro sobre esse assunto, cheio de artigos, cheio de pesquisa, cheio de fonte. Se você não acreditar nela, você clica na fonte que ela citou no livro e vai conferir, né? Exatamente. Mas sobre esse ponto que o senhor falou de que nós somos esse povo, nós somos pobres, né? Veja só, muita gente vem falar comigo argumentando o seguinte, eu preciso evitar os filhos para que eles não nasçam na pobreza, porque seria irresponsabilidade da minha parte ter um filho na pobreza. Quando eu penso, quando foi, em que situação que foi que o meu Salvador nasceu? O meu Salvador, meu Deus, meu Jesus, nasceu na pobreza, foi perseguido. Estava acontecendo controle de natalidade quando ele nasceu, né? Verdade. E ele, graças a Deus, foi, né, protegido ali por uma mãe, um pai amoroso, né? Um pai, inclusive, adotivo, né? Não era um pai de sangue, não tinha ali o próprio sangue, né, como argumenta Darwin, né, que é irracional a adoção. José foi um pai adotivo que muitas vezes acaba sendo deixado de lado, né, mas ele teve um papel muitíssimo importante e, enfim, e a gente acaba repetindo esse discurso sem pensar em quem era o próprio Jesus. Jesus não era rico, né, ele disse que não tinha nem onde deitar a própria cabeça, né, não tinha onde descansar. Então, esse nosso raciocínio não vem de Jesus, mas vem de Karl Marx, né? que é a base do materialismo, de que nós precisamos ter dinheiro, que nós precisamos ter coisas iguais, repetindo discursos como daquela repórter, né, que diz que há uma lógica no assalto, porque se eu vejo a outra pessoa com algo que eu não tenho, há uma lógica de eu querer tomar dela o que ela tem. Isso é
Inveja, isso É. é materialismo puro inveja, né? É cobiça, é quebra do décimo mandamento. Então, assim, Não, e mas não e faz sentido algum. mas e no caso, se como os cristãos argumentam hoje, em caso de risco, porque Jesus estava correndo risco ali, né? Tanto Jesus quanto Maria, crianças abaixo de Sim. 2 anos, Herodes mandou matar. Imagine Sim. se Maria e José dissessem: olha, nesse caso, melhor não ter filho, né? A gente estava na onde hoje, né? Exatamente. Ainda, graças a Deus, Jesus não pensava como a maioria dos cristãos. Graças a Sim, nem Deus. Jesus, nem José, né? Graças a Deus. Exato. Então, Então, Marcela, você quer falar sobre os efeitos colaterais? Ou você quer tecer mais alguns comentários sobre isso ainda? não, acho que podemos falar um pouquinho dos efeitos colaterais. Não, Não, e não vamos vamos falar mais dessa falar. questão. Eu tinha deixado até preparado para falar sobre a pobreza no final aqui. A gente fala mais disso aí depois também. Mas vamos falar então um pouquinho Depois a gente volta. sobre os efeitos colaterais. Coisa que a maioria diz: ah, a porcentagem é tão pequena, né? Não, mas a gente precisa falar. Não que esse seja o Sim. ponto mais importante, mas existe. Fala pra gente um pouco, Sim. Marcela, sobre isso. Quais são a porcentagem? Como é que é? Quais são, Eu né, esses até efeitos colaterais? fui numerando aqui, ó, conforme eu estava lendo o livro, eu fui numerando os efeitos colaterais, aí cada vez que eu lia um efeito colateral, eu fazia mais um, ficou infinito aqui, ó. E eu contei, foram quase 10, citados em duas páginas, em Isso na apenas bula, duas páginas. Marcela? Não, não, isso está aqui no livro Abortos Ocultos, mas na Ah, tá. bula a gente também encontra. Encontra, Para né? quem quiser assim uma análise completa da bula do anticoncepcional, eu fiz uma análise lá no meu canal, né? Eu até Tá. recomendo esse vídeo, quem Aham. quiser ver bem Depois a gente completinho. pode até deixar compartilhar aqui depois o link, hein? Isso. Mas basicamente os efeitos colaterais mais conhecidos são a trombose e a embolia pulmonar, né? Que são ali duas coisas meio parecidas. As pessoas dizem assim: ah, mas isso é uma coisa que acontece com 1 em 1 milhão, né? Muito raro. A questão é a seguinte: não é tão raro assim como nós pensamos, porque isso é 1 em 1 milhão para pessoas que não possuem, que não estão no grau de risco. Porém, quando nós vamos num ginecologista e ele receita um anticoncepcional, nenhum deles, pelo menos eu em minha vida toda, e nenhuma das pessoas, das mulheres que eu já conheci, pergunta: sua família tem alguém que tem embolia pulmonar? Tem alguém que tem trombose? Você é fumante? Não perguntam nada disso, simplesmente receitam. A maioria das mulheres começam a tomar a pílula anticoncepcional ainda adolescentes, né? Eu mesma comecei a tomar com 13 anos. Então, começa a tomar muito nova e às vezes passa décadas tomando. Isso é muito grave e gera esses dois que eu falei. Além disso, tem a infertilidade, o câncer de mama. O câncer de mama é algo também que muita gente fala: ai, não, isso também não acontece. Eu pesquisei no próprio site de oncologia do estado de São Paulo e, dentre lá, os fatores de risco, né? O que há de comum entre as mulheres que têm câncer de mama é que elas usavam algum tipo de hormônio, seja através da pílula ou do DIU Mirena, que também é um mecanismo hormonal, né? Além disso, também tem risco de infarto, problemas sociais e emocionais, a questão da infertilidade, né? Geralmente as mulheres que tomam pílula anticoncepcional, elas, quanto mais tempo tomando pílula anticoncepcional, mais difícil para conseguir uma gestação depois, quando ela para de tomar. Eu, né, que eu diga que estou tentando engravidar tem 2 anos e não consigo. Então, tem todos esses efeitos colaterais, mas eu acredito que, assim, tudo isso, pastor, geralmente as mulheres preferem ignorar. Para nós cristãos, isso já seria uma aberração, porque se nós entendemos que somos templo do Espírito Santo, né, nós deveríamos cuidar do nosso corpo. Da mesma Exato. forma que eu entendo ser errado uma pessoa que se embriaga e vive caindo pelas ruas por aí, ou que vive de McDonald's, né? Exatamente. Enfim, e trata mal o seu próprio corpo, nós deveríamos também tratar mal, tratar isso Bem. como um mal para o nosso corpo, né? Então, assim, além de tudo isso,
Eu acredito que já é muito grave. Principalmente quando nós somos cristãos. Mas eu acredito que o mais grave é quando entra na questão dos abortos ocultos, porque daí nós não estamos mais falando do nosso próprio corpo, mas isso Marcela, envolve o corpo de outra pessoa. antes de você falar do aborto oculto, que a gente podia até gastar um tempinho aí falando sobre, você tem um vídeo maravilhoso sobre isso, né? Quem quiser estudar mesmo com Sim. calma, pode até assistir você, pausar. Ainda tem o livro, mas eu acho que o jeito que você explica ali, é claro, mesmo que a gente, a maioria de nós não tenha um conhecimento na área. Acho que você explica de uma maneira muito legal, muito simples. Acho que a maioria vai conseguir entender o que você está falando ali. E tem Sim. também, né, a perda da libido. Isso. A perda da libido. Esse Outra eu acho coisa. que é o que eu mais Pode falar, recebo, Marcela. assim, de mulheres. O que eu mais escuto das mulheres é a perda do libido e dor de cabeça. É o que eu mais escuto. E Dor a de questão cabeça. psicológica também, né? Depressão, ansiedade. Eu mesma tive ansiedade e depressão também. A dor de cabeça eu posso testificar da minha esposa, que ela usava, era batata, parar de usar, parar a dor de cabeça. Impressionante, impressionante. E aquilo que você falou, você disse assim, elas vão ao consultório médico e os médicos não falam. Olha, você disse, se qualquer outra circunstância, eles perguntam, tem histórico? A sua família tem algum problema? Tem algum, enfim, fazem todas aquelas perguntas de praxe. Mas em relação ao anticoncepcional, não faz. Ou seja, é Não. claro que tem uma ideologia aí. Só que a gente é convencido de que existe uma coisa chamada ciência, que é uma coisa abstrata, que é uma coisa divina, impecável, irrefutável. Não, não. A ciência é feita por cientistas. A medicina é feita por médicos. Médicos mentem, médicos enganam. Cientistas mentem, cientistas enganam e se enganam também. Eu era garoto, eu era garoto, eu não lembro o que foi. Eu fui ao consultório e eu lembro que eu perguntei, eu não lembro por quê, mas eu lembro que eu perguntei para ele, ah, mas em relação à mulher? E esse problema em relação à mulher? Eu lembro da feição do médico, quase me bateu. Os dois são iguais, os dois são iguais. Cientificamente, isso é fato, não somos. Mas por que ele disse daquele jeito? Porque há um dogma religioso. Religioso, uma ideologia que entrou na medicina e rege o pensamento dessas pessoas. Mas brasileiro aprendeu o seguinte: Bíblia é religião, Bíblia é folclore. Agora, pastor mente, pastor engana, médico não. Cientista não mente, não manipula, não se engana. Não, ele jamais pode ser enganado por uma ideologia. Ele é totalmente imparcial. É um anjo, é uma espécie de anjo. Cientistas e médicos são uma espécie de anjo. E é por isso que muitas vão lá, pegam o anticoncepcional e falam: não, ele falou que ele nem perguntou nada, tá vendo? Tá vendo que não há perigo? Tá vendo? Não há perigo. O médico nem perguntou se eu tenho algum problema, se eu tenho alguma predisposição para alguma coisa. Nada, nada, tá vendo? É uma coisa totalmente inofensiva. Um absurdo, né? Um absurdo. Sim. Infelizmente, pastor, hoje nós temos tanta ideologia em todos os âmbitos, né, do conhecimento, que inclusive mesmo os médicos ficam sem saber de muitas coisas que são ensinadas para eles de uma forma totalmente ideológica. Eu já conversei com enfermeiras, com outras pessoas da área da saúde aqui no meu Instagram, até pessoas que assim vieram me recriminar, digamos assim, né? Achar ruim comigo de eu falar que a pílula anticoncepcional possui efeitos abortivos. A pessoa até vem assim discordar, né? E falar assim: olha, você não pode falar isso porque você vai assustar as mulheres. Eu falo: mas eu tô errada? Não é assim que age? Quais são os mecanismos da pílula? Fala para mim que a pílula não age no endométrio, que aí eu vou concordar com você. A pessoa fala: não. A pílula age, mas não sei o quê. E aí vem com uma conversa e eu falo: não, mas espera aí. Ah, mas Age ou não age? a chance disso acontecer é muito pequena. Eu falo: qual é o estudo que você tem para me comprovar isso? Não tem como saber, entendeu? É uma roleta russa, não tem como saber quantos abortos acontecem. É a mesma questão dos efeitos colaterais. Os efeitos colaterais são numa porcentagem pequena de mulheres? Sim, são. Porém,
Você vai querer pagar para ver? Se você vai ser parte dessa porcentagem pequena? Por Agora, exemplo. Marcela, a porcentagem em relação à trombose, outras são pequenas, mas e, por exemplo, depressão, ansiedade, falta do libido, dor de cabeça, isso é maior? Isso já é maior, isso já é maior. Não vou lembrar Ou seja, exatamente agora qual o índice, mas está tudo na bula certinho. Isso já vem na bula, não, ou né? seja, só por Essa. isso já seria horrível, né? Que é muito alta. Não, e eu falo pela Sim. Sim. minha esposa, de chegar, de ficar de dor de cabeça, de não conseguir levantar do sofá, aquele negócio absurdo, absurdo mesmo. E muita gente me diz assim, mas todo medicamento tem efeito colateral. Você vai ficar olhando bula? Você não pode ver a bula, porque todo medicamento tem efeito colateral. Se você vê a bula, você não toma. Eu falo, realmente, todo medicamento tem efeito colateral. A diferença de todo medicamento para o anticoncepcional é que todo medicamento você toma doente. O anticoncepcional você toma para ficar doente. Porque Boa, boa. a infertilidade é uma doença. É. Você vai no médico para tratar a infertilidade. Você não vai no médico porque, doutor, eu estou saudável aqui, arranque meu útero fora e tire de mim algo que está saudável. Se eu for no médico hoje e pedir para ele arrancar esse braço, porque eu não gosto desse braço, ele não vai fazer isso. Ele vai me chamar de louca. Mas se eu vou no médico e peço para ele arrancar o meu útero, ele acha normal. Como É um pode absurdo. isso? É um absurdo. Marcela, Não faz você acha sentido. que aqui dá para você explicar um pouquinho do aborto oculto? O que que você acha? Quer falar um pouquinho? Porque, Eu vou assim, tentar. a gente fala, né? Não, pera assim. Como aborto não é anticoncepcional? Anticoncepção? Como pode ser abortivo? É a pergunta que as pessoas têm logo de cara. Mas, mais uma vez, né? A gente sabe da astúcia de Faraó. E de todo esse povo, fala pra gente, Sim. Sim. existe ou não existe? Como funciona? Explica pra nós, lembrando que depois você recomendo assim energicamente que você assista o vídeo da Marcela sobre isso. O título é inclusive esse, Aborto Oculto, Marcela? Eu acho que é isso mesmo. Ou é isso, ou é os mecanismos do anticoncepcional, uma coisa assim. Posso ver aqui e já falo certinho. Inclusive, você falou que o seu vídeo, esse vídeo seu não foi monetizado? Foi sobre É, isso? na verdade, ele não só. Quando é desmonetizado só, eu deixo ele lá mesmo sem monetizar. Para mim, isso não é o mais importante. A questão é que ele até excluiu todos os comentários, ele tava assim. Derrubando mesmo os comentários, às vezes travava, não reproduzia, as pessoas me mandavam mensagem, tô tentando assistir o vídeo, Não e ele conseguia. trava em determinada parte e não reproduz mais. Aí eu tive que excluir, censurei todas as partes que eu falava aborto e subi de novo. Aí ficou, Entendi. aí deu certo. Aí você já vê, né? Toda essa galerinha aí, esquerdista, até o Tutano. Não, esse aqui a gente não pode colocar. Só aí você já tem alguma coisa, né? Mas enfim, então Já fala tem pra um gente do aborto. indício. Do aborto oculto. Eu tô tentando abrir aqui o meu canal, que aí depois eu falo o nome certinho, mas enfim, vamos falar dos Tá. abortos ocultos enquanto isso. Como eu tinha te explicado, pastor, no WhatsApp, né? Marcela? Antigamente, as mulheres entendiam. Tá me vendo? Tô te ouvindo, tô vendo agora, tô vendo. Pode continuar, por favor. Tá? O seu que tinha travado aqui para mim também. Ah, é? Então, para a gente falar de aborto oculto, a gente precisa primeiro entender como funciona o sistema reprodutor feminino, que infelizmente muitas mulheres não sabem mais. Aliás, mulheres, homens, todo mundo. No modo geral, as pessoas aprenderam aquilo que o senhor falou. E no médico, a ciência sabe tudo, eles sabem tudo. Então, para que eu vou aprender sobre o meu próprio corpo se é só eu no médico? Ele fala, faz isso, toma isso. Eu tomo, obedeço cegamente, não preciso saber nada. Então, para a gente conseguir entender o aborto oculto, a gente primeiro precisa entender o sistema reprodutor feminino. Eu vou tentar deixar de forma bem simples, então pode ser que se tiver alguma pessoa aí da área da saúde vai falar, ai, você não falou tal coisa. Estou tentando simplificar, tá, gente? A gente tem a hipófise, que é uma partinha aqui do nosso cérebro, que ela vai liberar dois hormônios todo mês. Um hormônio se chama FSH e o outro hormônio se chama LH. Esses dois hormônios, eles vão trabalhar nos nossos ovários. No primeiro dia do ciclo,
que é o primeiro dia que a mulher tem a menstruação, esses hormônios já começam a trabalhar e aí eles vão trabalhando no nosso ovário. E o nosso ovário vai, para quem não sabe, né, o sistema reprodutor da mulher tem a vulva, a vagina, útero, trompas e ovário. Os folículos, que são os óvulos, né, a gente chama de óvulos, mas na verdade o nome científico que eles chamam é ovócito. Todo mês vai liberar ali em um dos ovários um ovócito. Esse óvulo, então, ele vai para a trompa de Falópio e fica ali aguardando vir o espermatozoide para fecundar esse óvulo. Se fecundar, a gestação. Se não fecundar, esse óvulo depois acaba caindo dentro do útero e sai junto com a menstruação no mês seguinte. Como então que acontece a pílula anticoncepcional? Como que ela vai trabalhar? Ela vai ter ali três mecanismos. De modo bem simplificado, a pílula anticoncepcional, ela quer imitar o período gestacional da mulher. Então, por que que a pílula anticoncepcional foi desenvolvida para a mulher e não para o homem? Muitas mulheres vão dizer, ah, isso aí foi machismo, né? Não, não foi machismo. É porque o homem está sempre fértil. Então, não conseguiam pensar em uma maneira de deixar o homem fértil, porque ele não tem esse período de infertilidade, ele sempre é fértil. Mas a mulher, quando está grávida, ela fica infértil. Então, o que eles pensaram? E se a gente tentar simular uma gestação no corpo dessa mulher? Basicamente, foi isso que eles fizeram. Então, quando nós tomamos a pílula anticoncepcional, ela vem para fazer com que essa parte do nosso cérebro que eu falei, que vai liberar esses dois hormônios para os nossos ovários trabalharem, ela não vai liberar esses hormônios, porque nós vamos tomar a pílula anticoncepcional que contém os outros dois hormônios que são liberados pelos ovários, que é a progesterona e o estrógeno. Esses dois hormônios, eles são liberados por nossos ovários. Só que, como nós tomamos... Para enganar o cérebro, porque seja, daí o cérebro pensa assim. É, já é fake. E lembrando, né, muita gente fala, ah, eu tô tomando hormônio. Não, você não tá tomando hormônio, porque o que nós tomamos é sintético. O que o nosso corpo produz é hormônio. O que nós tomamos é algo que imita o hormônio, mas não é hormônio. Não é um hormônio natural, é algo sintético. Então, nós tomamos essa combinação na pílula ali, ela tem uma combinação de progestágeno e estrogênio, né, uma imitação dos nossos hormônios, para que o nosso ciclo, ele fique sempre estável. A mulher, naturalmente, ela tem várias oscilações durante o ciclo. Então, ela começa ali no primeiro dia na fase pré-folicular, que chama. No meio do ciclo, ela tem a ovulação, acontece a ovulação. E depois da ovulação, ela entra em um estágio onde o nosso endométrio, que é a nossa paredinha interna ali do útero, ele vai começar a ficar bem gordinho para receber o embrião, para receber aquele óvulo possivelmente fecundado. Se não acontecer a fecundação, ele cai, ele morre e esse endométrio vai se desprender, por isso acontece a menstruação. Mas, se houve a fecundação, esse endométrio ele vai estar ali bem recheadinho, bem gordinho, para receber esse óvulo fecundado. Quais são os mecanismos da pílula? São três. O primeiro deles, que é o único mais conhecido, né? Eu acho que a maioria das pessoas só sabem isso. É evitar a ovulação. Porque se o nosso cérebro não vai enviar esses hormônios para os ovários e os nossos ovários não vão trabalhar, eles vão entender que já tem hormônio suficiente, o nosso ovário não vai liberar o folículo. Então, esse folículo não vai para a trompa. Esse é o primeiro mecanismo que realmente é anticoncepcional, porque se a mulher não libera o folículo, não tem como acontecer a concepção. O segundo mecanismo da pílula é alterando o colo do útero, alterando o muco. Toda mulher, ela tem um muco, ela libera um muco que ele é muito mais escorregadio na fase da ovulação. Esse muco é que permite que os espermatozoides sobrevivam dentro da vagina, dentro do útero, por mais tempo. Se esse muco não está apropriado, os espermatozoides morrem em algumas horas, mas com o muco apropriado, ele dura até 5 dias. E a mulher consegue, então, conceber, né? Mesmo se tiver tido relação muitos dias antes da ovulação. Então,
O segundo mecanismo da pílula é alterar a espessura desse muco para impedir que os espermatozoides consigam chegar até o óvulo. Caso tenha acontecido a falha do primeiro mecanismo e ela tenha liberado o óvulo, ainda assim vem esse segundo mecanismo para tentar barrar os espermatozoides, para que eles não consigam chegar até o óvulo que está na trompa. E até aí também é um mecanismo anticoncepcional, porque não houve concepção, né? Se o óvulo e o espermatozoide não se encontram. Mas aí vem o terceiro mecanismo. O terceiro mecanismo é o atrofiamento do endométrio. Essa camadinha que fica dentro do nosso útero, com essa paralisação dos nossos hormônios, ela não vai espessar. Então, essa parede do nosso útero, que deveria ficar recheadinha ali com todos os nutrientes necessários para receber o embrião, ela vai ficar fina. Vai ficar bem fininha. Por isso que, inclusive, muitas mulheres tomam o anticoncepcional e acham uma maravilha, porque reduziu muito a quantidade de menstruação. Reduziu porque reduziu o endométrio, reduziu a espessura do endométrio. Então, essa paredinha que nós temos dentro do útero vai ficar bem fininha. Caso o primeiro mecanismo falhe, caso o segundo mecanismo falhe, esse terceiro mecanismo vai entrar em ação. Então, o óvulo que já foi fecundado lá na trompa de Falópio, ele vai vir, vai descer para se implantar no útero. Quando chegar no útero, não tem onde ele se implantar, ele vai morrer de fome e vai ser liberado junto com a menstruação. Então, aí nós não temos mais um efeito anticoncepcional, mas um efeito pós-concepcional. É um efeito abortivo. Né? Porque a vida ela não inicia na nidação, que é esse processo onde o embrião se implanta na parede uterina. Por que que nós temos hoje a pílula anticoncepcional vendida no Brasil e no resto do mundo e que muitos médicos vão bater o pé e vão dizer que não é abortiva? Em 1970, mais ou menos, a FIGO, que é a Federação Internacional de Ginecologista e Obstetrícia, ela modificou o conceito de gestação. Então, antigamente, gestação iniciava no momento da fecundação. Fecundou, a mulher está grávida, né? Já é gestação. O que que eles fizeram? Eles mudaram, a gestação agora não inicia mais na concepção, inicia na nidação ou implantação, que é depois que o embrião se fixou no endométrio. Então, todo o processo que acontece antes disso, eles vão considerar que não é abortivo, entendeu? Porém, nós sabemos que é um efeito já abortivo. E o que você está falando é como o livro 1984 relata, o uso da linguagem mudou aqui o nome do negócio, mudou a realidade. Você muda o nome, muda a ideologia de gênero, é exatamente isso. O Jorge Exatamente. Scala, ele vai falar que ele vai citar o espanhol, se eu não me engano. Ele vai dizer, olha, a palavra gênero, a ideologia de gênero, de maneira resumida, né, é a crença de que o seu sexo não determina quem você é. E aí ele vai dizer o seguinte, olha, antigamente, a palavra gênero, ela era usada para palavras. Exemplo, qual o gênero do sofá? Você não perguntava qual o sexo do sofá, qual o gênero. E a Sim. palavra sexo para seres humanos. Nasce em uma criança, qual o sexo? Você não pergunta qual o gênero. Então ele diz que de propósito, por que que ele não pergunta qual o gênero? Porque não tem. O sexo é quem você é. Não vou falar o sexo é o seu gênero, porque para mim não existe. É sexo e acabou. Esse é o correto. Mas eles então pegaram uma palavra de outro lugar e empregaram aqui na sexualidade e assim, por meio de um jogo de palavra, mudaram a realidade. É mais ou menos isso que acontece. Então por isso que você vê esse debate, né? Não, mas quando começa? Quando começa a gestação? Então, é só uma desculpinha esfarrapada, manipulação ideológica para que as pessoas possam pecar sem sentir culpa. Seria mais ou menos isso, né, Marcela? É exatamente isso. E aí, de novo, entra aquela questão de que os médicos sabem o que estão falando, né? Os médicos são incontestáveis. A FIGO é incontestável, né? Muita gente não quer contestar a FIGO, porque é a Federação de Ginecologistas e Obstetras, né? Eles deveriam ser aqueles que cuidam das mulheres, cuidam da saúde reprodutiva das mulheres e cuidam dos bebês, né? Deveriam ser eles. Porém, eu até vou recomendar aqui, depois que vocês pesquisem, ó,
O título da manchete é esse: Figo volta a fazer campanha para a liberação do aborto. Depois, se vocês deem uma olhadinha, a Figo não é de hoje que ela já vem militando a favor do aborto, né? Que é a Federação de Ginecologistas e Obstetras, ela já vem militando a favor do aborto. E quando você vai ver quem são os maiores patrocinadores de todos os eventos da Figo, os eventos que dão. Que comparece ali milhares de médicos, obstetras e ginecologistas nesses eventos promovidos pela Figo, quem patrocina esses eventos? A indústria farmacêutica. Então, os mesmos que produzem os anticoncepcionais são os que financiam, né, todos os eventos da federação. Então, você acha que a federação ia ser contra os seus próprios financiadores? É, É só a gente exatamente. juntar um mais É, um, sabe? com certeza. Que tudo se encaixa. É verdade. É, a gente podia. Vai acabar 8 horas, a gente começa outra aí, né? Vai acabar 8 horas aqui, não Sim, sei, vamos né? cortando. Tá. Mas Acaba às enquanto 8, aí a isso. gente volta para terminar. Tá. Agora, independentemente, a gente está falando aqui da questão abortiva, o que já é imoral. Por um cristão. Mas Sim. quer dizer, não apenas aborto, né? A noção de você controlar o que vive, o que não vive, de você não querer ter filho, isso é totalmente imoral. A gente. É muito triste que a gente veja, inclusive pastores de renome, que são uma bênção, falando de tantas outras coisas, e deslizam, na minha opinião, de maneira grave, nesse assunto. Porque, para mim, mais um indício de que o esquerdismo entrou nas igrejas. Por exemplo, a gente vê lá no Antigo Testamento, você vê Josias e outros reis convertendo a Deus. E aí o texto bíblico diz assim: o povo havia se desviado de Deus de uma maneira tão terrível que havia ídolos dentro do templo. E havia até prostitutas, casas de prostitutas cultuais dentro do templo. Aí você imagina. Não, peraí. Casas de prostitutas cultuais dentro do templo, diz o livro de Reis. Ou seja, aquela maneira pagã de cultuar a Deus por meio do sexo. As pessoas iam para o culto e faziam sexo, crendo que através do sexo atrairiam a bênção de Deus, o favor de Deus. Aí você vê isso dentro do templo de Israel. O templo que foi instituído por Deus, os sacerdotes que foram eleitos por Deus. Ou seja, não era um falso templo, não eram falsos sacerdotes. Era o povo de Deus. E dentro da casa de Deus, dos sacerdotes eleitos por Deus, havia ídolos. Aí diz o texto bíblico sobre alguns reis que se converteram a Deus e começaram a fazer uma reforma. Mas aí, olha que coisa interessante. Eu acho que sobre Josias, por exemplo. Aí Josias retirou estátuas de Baal, retirou as imagens de dentro do templo. Mas aí diz o texto assim: entretanto. Os altos ele não removeu, que eram aqueles lugares onde eles faziam adorações ali nos montes, né, aos outros ídolos. Ele fez várias reformas, mas alguns ídolos eles conservaram. Então é muito comum você ver isso na igreja cristã, reformada, pentecostal, enfim, de cristãos que são piedosos, mas conservando esses ídolos. O ídolo de que podemos controlar quantos filhos vamos ter, o ídolo de controle de natalidade. E o ídolo de dizer que a gente tem que ter pouco filho, o que é uma aberração, uma aberração, algo totalmente pagão. O que você tem para falar sobre isso, Marcela? Agora já até no aspecto mais, aí a gente pode falar novamente sobre essas desculpas esfarrapadas. Vamos falar das desculpas. Primeiro, o que você já citou, São né? muitas, hein, pastor? São É a muitas. pobreza, né? A primeira é a pobreza. O que mais que tem? O que mais que eles costumam dizer? Olha, tem a pobreza. Eu acho que a pobreza é a número um, né? A questão da, não é nem a questão pobreza. Geralmente não falam como pobreza, assim, não usam esse termo. Geralmente dizem que nós temos que ser prudentes. Isso, claro. E ter condições de dar uma boa qualidade de vida Ou para os seja, seria nossos falta de filhos. amor, né? Falta de amor. Uma coisa. Não é falta de amor impedir que outras vidas venham.
Não, isso não é falta de Uma amor, coisa né? que eu não me canso de repetir, que eu sempre falo para todo mundo, e isso vale muito em relação ao aborto, mas também vale em relação ao controle de natalidade, que Marcela, vai é, acabar já, mas a primeiro. gente inicia novamente, né? Ó, acabando aqui, a gente Ah, inicia. tá bom. Então, deixa eu só falar aqui a frase para concluir, que é o seguinte: primeiro nós garantimos a vida, depois a qualidade de vida, né? Não faz sentido algum a gente pensar em eliminar a vida pensando na qualidade de vida. Que loucura é essa? É, exatamente. Não, e sem contar que é impressionante como que essa ideia, essas ideias malucas surgem das mais variadas fontes também. Claro que muitas delas a gente sempre acha ali um comunista ali. É impressionante, É gente. impressionante. É impressionante. Tudo de ruim que tem hoje, você sempre acha um comunista, tem um ideal comunista ali por trás. É impressionante. Mas tem muito também de Thomas Malthus, né, que veio com aquele papinho lá de que Tem. 1798, olha, gente, se a população, principalmente por conta da Revolução Industrial, a produtividade aumentou, o nível de, a qualidade de vida das pessoas aumentou, portanto, as pessoas começaram a viver mais. Ele ficou apavoradinho, né? Ficou apavorado e falou, gente, temos que controlar, mas não de maneira, né, a maneira que ele falava era diferente do que se fala hoje, né? Ele dizia: Sim. vamos esperar para casar mais tarde, vamos ter abstinência sexual. Mas enfim, mas semeou a ideia ali, né? Gente, temos que ser prudente. É o Thanos, né? É engraçado, o povo Sim. assiste o da Marvel lá, o Thanos, e acha que monstro. Que monstro, quer matar metade da população alegando o quê? Alegando que vai faltar comida. Aí o crente vai, fala com a outra, com palavras até parecidas, e não é o Thanos, ele não é um monstro. Quando ele usa os mesmos argumentos, é impressionante. E não percebem isso, né? Não percebem essa Não. incoerência. Não percebem, não percebem. A gente estava falando sobre, acho que Thomas Malthus, né? Foi isso? Isso. Enfim. E aí, Marcela, você vai fazer uma pesquisa sobre isso, que ele falou, olha, se a população continuar crescendo dessa maneira, vai faltar comida no mundo. De maneira bem simples, essa era a doutrina dele. Vai faltar E comida e aí, lugar, né, para as pessoas morarem. isso, exatamente, exatamente. Então, e aí você olha, isso foi provado, quanto mais gente no mundo, mais mente pensando, mais inovação, o que apenas fez saltar a produtividade. Além disso, é uma mentira absurda de que a Terra está hiperpopulosa, isso é um absurdo. No Brasil mesmo, a fonte é o site Vamices. 0,2, 0,02, deixa eu só confirmar, 0,02% do território nacional, apenas zero, ou seja, nem 1% do território nacional é ocupado por cidades e infraestrutura. Eu moro aqui numa região, se eu quiser, eu faço esse teste aqui, eu saio por aqui, mas não tem fim aqui o tanto de terra que existe. Mas aí o papinho dos crentes é ressuscitar esse morto e falar: não, gente. Tem muita gente no mundo. Gente, vai faltar comida. Porque quando eles falam na questão de qualidade de vida, em essência, é Malthus de novo. É Malthus. É o papinho da preocupação, do amor. É Thanos, né? É Thanos. Então, é ridículo. É simplesmente ridículo. Ainda tem a questão da falta de fé do nosso Deus, que é o provedor. A gente fala, é engraçado isso, né? O cristão vai, ajoelha. E na época da pandemia, ele canta: não temerei mal nenhum. Aí vem um vírus que mata menos que gripe aí. Aí ele fica apavorado, não vai para o culto. Aí ele vem e fala: o Senhor é o meu provedor. Ele é soberano sobre tudo, até sobre o pardal e o fio de cabelo que cai da minha cabeça. Mas sobre os meus bebês ele não é. Então tem toda essa questão também, né? Marcela, o que mais? Isso, fala sobre isso, outras desculpas aí. Eu queria fazer duas correções aqui que minha amiga Renata, que é bióloga, me mandou. A figo é abortista também e também concorda com aquela definição de gravidez que eu coloquei, mas quem mudou em meados de 1970 a configuração de gravidez não foi exatamente a figo, apesar dela concordar, mas foi o Colégio Americano de Obstetras e Ginecologistas, também é conhecido como ACOG, né? É, enfim, mas aí voltando para as desculpas, né? Para nós cristãos reformados, eu queria indicar, eu já mandei para o senhor esse livrinho aqui, ó. Não sei se dá para Ótimo. ver. Ai. Ótimo, ótimo, ótimo. É domínio público, né, Isso. Marcela?
Isso. É um livrinho que qualquer pessoa pode baixar gratuitamente no site da Estante Reformada. Se chama Controle de Natalidade: A Posição Protestante Bíblica e Histórica. Eu achei, eu confesso que quando eu li esse livrinho, e olha que eu já estava com a cabeça bem aberta para essas questões de controle de natalidade, já tinha lido bastante sobre isso. Mas eu confesso que quando eu li, me incomodou um pouco. E eu falei assim: não é que ele tem argumento bíblico mesmo? Porque eu ainda tinha essa visão, assim, de muitas pessoas de que. Não, mas numa questão, né, de estou passando uma necessidade financeira ali, nessa situação acho que cabe eu evitar os filhos. Eu ainda tinha uma mentalidade assim. Quando eu li esse livrinho aqui, eu falei, eu não tenho como sustentar isso. Eu não tenho como. Porque de fato, se eu. O que eu sempre falo isso para muita gente que me manda mensagem, né? Eu sou protestante, principalmente porque o que rege a minha vida é o sola scriptura. Né? É a Bíblia e ponto. Né? Não é o que as circunstâncias, não é a minha situação financeira, não é nada, é a Bíblia. Né? Então, se a Bíblia não consegue me dar argumentos para eu praticar o controle de natalidade, eu não posso praticar isso, não posso É, fazer isso. Muito exatamente. pelo contrário, a Bíblia me dá muitos argumentos, muitos ensinamentos. De que os filhos são bênção, sempre bênção, sempre bênção, sempre herança. As mulheres choravam, não era porque tinham muitos filhos, não. As mulheres choravam, era de Porque tinham desespero. poucos. Ana, né, Sara se desesperaram por não conseguir gestar. Então, o desespero sempre foi não conseguir gestar, nunca foi ter muitos filhos. Deixa eu repetir o nome do livro que as pessoas não conseguiram anotar. O livro se chama Controle de Natalidade: A Posição Protestante, Bíblica e Histórica. Vocês conseguem baixar esse livro no site Estante Confessional. É gratuito. Marcela, um dos argumentos legais que ele usa, além de todos que são maravilhosos, é ele falar que a posição protestante histórica é essa, é pecado. É pecado você não querer ter filhos, você querer determinar quantos filhos você vai ter. Essa é a posição que ele assume. Portanto, a gente vive numa época em que Deus é amor e ele não pune, Deus não disciplina. Mas você pega, por exemplo, Davi. Davi, ele mente, ele adultera, mente e mata. Aí o que Deus diz? Poxa, Davi. Ah, você é meu parceiro. Tamo junto. Esquece o que você fez. Davi, nunca mais o sangue vai deixar de escorrer na sua casa. Nunca mais. Ou seja, maldito o resto de seus dias. Portanto, esse foi um. Eu pensava demais nisso. Eu ia dormir pensando: peraí, e se isso é pecado? Eu creio que Deus pune. Eu creio que Deus, por exemplo, quando a gente está em pecado, ele faz com que vou cerrar o céu, não vai chover. Ou seja, olha, vai faltar, vai faltar dinheiro para você suprir suas necessidades. Então, temor de Deus. E o que sempre Paulo, o que Paulo vai descrever em Romanos, ele vai descrever vários pecados e por final ele conclui: não há temor de Deus diante dos seus olhos. Ou seja, os homens pecam porque não tem temor. Então, eu acredito sim, Deus pune, pune mesmo. As pessoas deviam realmente avaliar. Peraí, como você disse, eu tenho a Bíblia como regra de fé ou não? É a Bíblia mesmo que rege a minha vida ou não? Agora, Marcela, eu separei aqui porque as mulheres. Quer dizer, voltando ainda na questão do pecado. Por que é pecado o homicídio ou o suicídio? O suicídio, por exemplo, é pecado por quê? Se eu estou tirando a minha vida. Não. É pecado porque a vida não é sua. Não é sua. Então você não é o autor da vida. Portanto, é pecado porque tanto quando você tira a vida de outro ou a sua, você está pecando porque você está interrompendo o ciclo natural da vida. Essa é a ideia. Por quê? Porque você não é dono da vida. É por isso que Deus, por exemplo, em várias passagens bíblicas, Deus diz: eu mato.
Por que quando Deus mata, ele não comete assassinato? Ora, ele está tirando o que é dele. Ele, quando ele interrompe uma vida, a vida é dele. Ele é o autor da vida, ele que mantém a vida. Então, ele é o único que pode interromper o ciclo natural de uma vida. Onde que está na Bíblia que nós podemos interromper? Porque o ciclo natural da vida é esse. Quando a pessoa tem relação sexual, claro que um objetivo, um de, é secundário, mas é o prazer, mas é secundário. O primordial, é claro que é a ideia de ter filhos. Isso a gente vê em Gênesis. Deus abençoou e disse, sede frutíferos. Então, como que há uma relação de bênção com ter filhos? Ou seja, se ter filhos é bênção, o inverso também é verdadeiro. Não ter não é bênção. Como que eles desassociam isso? E aí, eu vou falar só um pouquinho, Marcela, e depois você conclui. Vou deixar para você concluir. Por que as mulheres não querem ter filhos? De maneira bem rápida. Primeiro, uma campanha sistemática contra a maternidade, como os comunistas fizeram, e fizeram orquestrado mesmo, por livros como de Betty Friedan, Alexandra Kollontai, e por aí vai. A maternidade é uma mediocridade, o argumento comunista da teoria da luta de classes, com certeza, enfim, das mais variadas ideias, mas de qualquer maneira, tudo acaba desembocando em uma ideia. Ser mãe é horrível, é medíocre, é pequeno, é escravidão. Esse é o primeiro. Então, há uma campanha sistemática. Por isso que muitas mulheres chegam a dizer assim, nossa, eu acho que eu contei para você, falei na outra live, tô lá numa conferência de só pastor reformado, que diz ser bíblico, né? Só a escritura. Sim, e aí minha esposa está ali numa salinha, só mulher de pastor. Meu filho tinha 3 anos. E aí minha esposa fala que a gente queria ter mais. E eu quero dizer, na época, não, o tema na época não foi isso, foi que ele não ia para a escola ainda. E aí alguém falou, como você aguenta ficar com seu filho? Mulher reformada. E aí outra, isso foi recente, em outra conferência, só pastor reformado, sentado à mesa na hora do lanche, falei que tinha 3 filhos e achava uma miséria, uma desgraça isso. Talvez vou ter que conviver com essa desgraça de ter só 3. E aí, quando eu falei isso, a mulher levantou a peixeira, quase bateu em mim. Mulher do pastor. A mulher do pastor. E é impressionante como que a ideia de que elas se sentem incapazes. Não, não dou conta. É como elas foram tão doutrinadas que o pássaro, ele aprendeu, ele foi doutrinado de que ele não consegue voar. De que voar é impossível para ele. É exatamente isso que elas ouviram a vida inteira. Primeiro, acho que isso aí. Segundo, o fato delas estarem fora de casa o tempo todo. É claro que por conta disso, elas chegam em casa exaustas, ainda vão cuidar da casa, vão cuidar às vezes de um filho ou dois no máximo. É claro que por isso elas não querem ter filhos. Mas não querem ter mais filhos, porque é um fardo mesmo, nessa circunstância é um fardo. Terceiro, deixa eu ver o que eu marquei aqui. Terceiro, porque elas não querem ter filhos, porque não sabem educar. Por conta também dessa mentalidade totalmente pagã, que invadiu a igreja, elas não repreendem mais, não utilizam vara, não criam os filhos na disciplina, como Paulo falou. E por isso, então, qual é o comportamento dessas crianças? É o verdadeiro Chuck. A molecada parece o demônio. Não respeita. Em casa é um inferno. É um inferno. Por quê? Porque os pais não são firmes. Os pais hoje são frouxos. Porque deixaram de crer no princípio da vara, da disciplina, da firmeza, da punição. Uma ideia esquerdista, totalmente esquerdista. Então não pode punir, não pode repreender. Então, você soma isso aqui tudo? Campanha sistemática contra a maternidade. Mulheres fora de casa. Mulheres que não sabem educar os filhos. Então, o que acontece? É um fardo criar filho. E os filhos são horríveis, mal educados, brigam. Se tiver um milagre, houver duas crianças, brigam o tempo inteiro, é um inferno. É claro que esse tipo de gente não vai querer ter filho, esse tipo de pessoa não vai querer ter filho. Mas tudo isso aqui é, acima de tudo, o quê? Abandono do Criador, dos preceitos da fé cristã. Então, essa é a minha palavra final. Quero deixar para você, Marcelo, o que que você quer falar, concluir, contar a sua experiência, enfim, fica à vontade.
Então, complementando aí, né, isso que o senhor disse, no livro O Outro Lado do Feminismo, a autora fala, inclusive, que algumas mulheres fazem essa troca, né, de ir para o mercado de trabalho e colocar outras mulheres para cuidarem dos seus filhos sem pensar se isso realmente vai valer a pena. Porque em muitos casos o que a mulher paga para uma outra mulher cuidar dos filhos dela é exatamente o que ela ganha. Então, tipo, o É um gasto dela absurdo. com transporte e tudo mais acaba saindo elas por elas. Então a gente aprendeu mesmo, isso faz parte do senso comum, né? Nós aprendemos que o ideal é ter um casal de filhos e olhe lá, E né? olhe Ou se lá. possível nem ter filhos, adotar cachorros e gatos, né? Que agora estão usando o termo adotar para animais, que não é É, adotar, né? não Adotar, é, é. nós adotamos filhos, né? Animais nós Exatamente. pegamos para criar. As coisas estão totalmente ao contrário, né? Nós adotamos animais e criamos cachorros. Tem uma coisa, aliás, adotamos animais e criamos filhos. Tem alguma coisa errada? Não, nós adotamos filhos, né? Eles se tornam nossos filhos e os cachorros são animais de estimação, que são lindinhos, Exatamente. fofinhos, a gente pode ter, amar, É. cuidar, mas não se compara, não se compara. Ninguém é mãe de pet, ninguém é pai de pet, né? São animais de estimação, nós temos, né? Aquilo ali é uma posse, filho não é uma posse, né? É o nosso, é nossa bênção, né? Nossa herança, que foi dada pelo próprio Deus. E disso que você falou, né? Da mentalidade que vem confundindo as mulheres e deixando elas cada vez mais avessas à maternidade, eu quero fazer uma citaçãozinha pequena aqui da Sulamith Firestone, que ela diz o seguinte, abre aspas, a libertação das mulheres da tirania de sua biologia reprodutiva por todos os meios disponíveis e a ampliação da função reprodutiva e educativa de toda a sociedade globalmente considerada. Ou seja, para ela, as mulheres seriam de fato livres quando isso aqui acontecesse, quando elas fossem livres da tirania da biologia do próprio corpo. O próprio corpo para ela é uma tirania. A própria Simone de Beauvoir também dizia, né, que o embrião que está ali implantado no útero da mulher é como se fosse um pólipo que suga, como se fosse um sanguessuga, um parasita, né, que vai se engordando dos nutrientes da mulher. É um absurdo, é uma falta de conhecimento. Aliás, a Simone de Beauvoir é uma mestre em ser anticientífica, antibiologia, né? Porque ela mesma dizia que a mulher não nasce mulher. Isso é totalmente não racional, de todas as formas possíveis. E aí, nessa questão dessas desculpas todas que nós tanto ouvimos. O senhor tinha falado referente a essas desculpas de que nós não damos conta, de que nós não conseguimos educar os filhos e tudo mais. Isso me chama muita atenção, porque é como o senhor disse, né? Nós temos uma mentalidade esquerdista de que agora os pais eles não podem ser autoridade sobre os filhos. Eles não podem se impor sobre os filhos e precisam tratar os filhos como amigos. Eles querem É. ser amigos dos filhos. Eu sempre alerto as pessoas nesse sentido, porque é o seguinte: quando eu, mãe, decido me colocar no lugar de amiga do meu filho e não de mãe, o meu filho se torna órfão. Então, isso é muito importante, porque quando eu sou amiga, eu não sou uma mãe amiga. Eu sou amiga e não sou mãe. O meu filho se torna órfão, ele fica sem esse papel que é tão importante. Amigo, ele Verdade. pode ter um monte na rua, ele pode ter É. amigo na escola, ele pode ter amigo na igreja. Agora, mãe, ele É. precisa desse papel. É um ato de covardia da nossa parte a gente se eximir dessa responsabilidade, né? Nós falamos tanto da omissão dos homens em liderar as suas esposas em amor para Cristo, né? Mas falta também essa questão das mães, muitas vezes, essa omissão das mães e não querer educar e não querer ser firme, e os filhos precisam disso. É dessa forma que eles se sentem amados, né? Um filho que é deixado fazer tudo que ele quer, muitas vezes ele se sente diminuído e ele percebe que não é amado por sua mãe, porque se sua mãe o amasse, se importaria com ele, né? Ele se dedicaria, Verdade. sofreria para ver ali uma punição, mas faria alguma coisa. Então, É. a gente precisa colocar muito isso em xeque, muito isso na cabeça, assim, quando a gente toma essa decisão de se comportar como amigo.
E a outra questão é a questão do dinheiro, né? Que eu acho que é o que mais pega para todo mundo. Então eu queria lembrar todo mundo de que nosso Deus, né? Lembrar mais uma vez que o nosso Deus, ele não era rico, ele não nasceu, né, com toda a qualidade de vida, muito pelo contrário, ele foi super simples, um homem simples. E quero lembrar também que essa mentalidade, querendo ou não, ela vem do materialismo, né? Vem dessa ideia de que nós precisamos ter coisas e coisas e dinheiro e dinheiro e dinheiro. E principalmente para nós, que somos cristãos reformados, isso não faz sentido, né? A gente entende que Deus é soberano sobre todas as coisas, mas no que diz respeito à nossa fertilidade, nós não, isso aqui não. Isso aqui deixa comigo que eu vou controlar a minha fertilidade porque eu tenho que ser prudente. Muitas vezes, inclusive, escuto assim: ah, então quer dizer que se eu tiver uma doença, por exemplo, eu não devo tratar porque eu tenho que deixar as coisas na mão de Deus? Eu falo, então você está querendo comparar filhos com doença? Né? Não faz sentido. É, nós estamos falando de fertilidade, de saúde, né? De algo saudável. Muitas pessoas dizem para mim: o sede fecundos e multiplicáveis era só para Adão e Eva, não é só para gente, não é para gente, não vale mais. Cultural. Eu falo então, só Adão e Eva foram criados à imagem e semelhança de Deus. Exatamente. Então, assim, a gente Essa precisa. facilidade, né, de que eles têm, essa cara de pau, né, de olhar para o texto e falar: não, não vale para nós. Pastorado feminino, não vale para nós. Salmo 20, não, Salmo 23 vale. Salmo 23 É, vale. então. Sabe? É uma picaretagem mesmo. E Deus é mestre, né? Ele é tão mestre que ele vai fazendo a Bíblia de forma toda ordenada para que a gente não tenha como fugir, né? Geralmente as coisas estão em mais de uma passagem. Você vê que há toda uma estrutura que passa aquela ideia. Nós não vemos só o sede fecundos e multiplicai-vos para Adão e Eva, mas nós vemos para Noé, nós vemos que Abraão recebeu uma promessa de ser pai de muitos filhos, de filhos espirituais, no caso, porque ele só teve Isaac, mas enfim, de ter uma grande descendência, ou seja, a grande descendência era uma bênção ali. Nós vemos no Salmo 127, de que os filhos são a herança do Senhor, feliz é o homem que enche sua aljava deles. Então, nós vemos em vários lugares, É né? muito, exatamente. Mas aí a pessoa pega lá Mateus 27, se eu não me engano, que diz: Ai, das que estiverem grávidas. ai das grávidas e das que amamentam, para dizer que Deus não quer que tenha filhos. Mas eu nunca vi ninguém usar esse tipo de argumentação para não amamentar o próprio filho. Eu nunca vi. Verdade. Então, é de uma forma arbitrária mesmo, né? Eu pego o que me convém, o que não me convém, eu passo. Não, e é Basicamente engraçado, isso que falo. eu li, eu não lembro agora a fonte, mas casais que possuem, pessoas que são mais suscetíveis à depressão, a suicídio, pessoas com poucos filhos. Pessoas com poucos filhos são mais suscetíveis ao suicídio. Mas é claro, por exemplo, eu sou pastor, então ir ao velório é quase que rotina para mim. Eu já fui em velório de gente mais de idade, de jovem, de criança. Agora, acho que o mais difícil que eu fui foi de uma mulher casada que não tinha filhos. Eu cheguei, era somente eu, a mulher, a viúva e o caixão. Foi o pior velório que eu já fui na minha vida. Então, as pessoas se esquecem que elas vão envelhecer. E que a vida é claro que esse é um argumento assim, né, pensando até em si, meio o primeiro grande argumento que a gente quer ter filho é por conta da glória de Deus, da obediência ao Senhor, da propagação do evangelho, que os nossos filhos sejam flechas para levar o evangelho. Essa é a ideia, essa foi a grande ideia de Deus com Abraão. E os crentes estão simplesmente negando essa nossa vocação. Mas essa questão da infelicidade, filhos são herança, filhos são riqueza, filhos são alegria para a alma. Como eu disse, né? Quem tem poucos filhos é mais suscetível ao suicídio. Eu falo por experiência, com três meninos, três crianças em casa, suicídio lá nunca a gente pensa. Homicídio, às vezes. Às vezes, homicídio. Suicídio, não. Suicídio, não.
Alegria. Então, e engraçado, eu tive meu primeiro filho, tem 12, vai fazer 12 anos agora, e a minha segunda tem 4. Por quê? Feminismo, esquerdismo na minha cabeça. Todos esses argumentos aí, medo de falta de dinheiro, todas essas bobeiras aí, prudência e ok. Meu primeiro filho, aí a minha filha, né, a segunda tem 4, então quase aí 8 anos de diferença. Então, foi o primeiro dia, assim, que. Primeiro momento que eu notei a importância de ter vários filhos por amor aos meus filhos. A importância de que eles tivessem irmãos. Meu filho, com 12 anos, a minha filhinha começou a ter, acho que 2 anos assim, eles já conseguiram começar a brincar. E aí eu lembro da gargalhada que ela dava. Que ela nunca deu comigo, por exemplo. Nunca. Como que. Irmãos enriquecem a vida dos outros irmãos. Aí a minha filha, a minha segunda, tem 4 e a minha terceira tem 2. É impressionante como que elas são amigas. Na realidade, mesmo com essa diferença enorme de 12 para 4, né, meu primeiro, como que os três brincam? É impressionante. E como que era triste quando eu tinha só um? Como que era? Eu olhava pro meu filho e ficava preocupado. Falei, gente, mas não tá certo, gente. Alguma coisa dentro de mim dizia, gente, isso aqui não tá certo. E aí eu lembro até de ele Isso perguntar, aí pai, eu vou entra ter tio? também, pastor. Isso aí, pastor, também entra naquela questão das mães não conseguirem educar os filhos. Elas não sabem educar os filhos porque é difícil educar uma criança sozinha. Quando tem muitos irmãos, já cria aquele senso de hierarquia, um brinca com o outro, o mais velho já se responsabiliza pelos mais novos, Exato. e há todo ali uma sinergia entre os familiares da casa, né? Cada um trabalhando, cuidando dos menorzinhos, né? Uma escadinha. Por isso era mais Exato. tranquilo até. Agora, eu também, Exatamente. eu tenho um menino Exatamente. só, de 14. E, nossa, é muito difícil mesmo. Até hoje é difícil, a gente fica com pena Exatamente. dele, querendo que ele tenha com que se distrair, Não, e no seu sempre preocupado caso? porque ele é sozinho. E no seu caso, seu marido é militar, você me falou, né? Sim. Então vocês vão mudar agora, não é? Estão para mudar, não é? Sim, Então, ou sim. seja, aí tem que criar relacionamento. Agora. Tem os, não, os amigos são é uma bênção também que não tem como comparar. Amigos são uma bênção. Mas então, quando a gente tem mais filhos, quanto que é mais fácil, né? Então já tem ali os irmãos. Sim. E eu vejo eles. O meu filho mais velho, ele que troca a fralda da minha. Agora a gente tá tirando a minha mais caçulinha da fralda, mas ele troca a fralda. E ela vai. E é a coisa mais linda de ver a pequenininha indo no colo do meu filho. Enfim, como que eles são unidos? Nossa, é uma coisa maravilhosa. Então, ou seja, Sim. além de tudo isso que a gente falou, a gente ainda priva os nossos filhos, né, aqueles que podem ter, a gente priva os nossos filhos de ter uma bênção espetacular, chamada irmão. Marcela, conclui, Marcela, você vai concluir porque eu tenho que buscar o meu filho mais velho. Verdade. Bom, então, para concluir, pastor, deixa eu ler aqui um trechinho que eu até postei hoje, já aí no meu story, eu acho que o pessoal viu, que eu achei fantástico esse trecho aqui do livro. Que ela fala sobre. Aqui, ó. Que ela fala sobre essa nossa recusa, né, da maternidade. É comum lermos também, inclusive em artigos científicos, que o advento da pílula permitiu que as mulheres pudessem, enfim, controlar a sua fertilidade. Na verdade, pela primeira vez na história, a mulher teve a possibilidade de abrir mão de sua fertilidade, daquilo que é uma das principais características da natureza feminina. Isso porque a pílula inibe o ciclo fértil. É como se a mulher tivesse diagnosticado a sua fertilidade como um problema que precisa ser tratado. Fizeram as mulheres acreditar que desligar uma parte do corpo que está saudável é normal. Não só a fertilidade, como também a sua consequência natural, que é a geração, que é a gestação, passaram a ser consideradas uma potencial ameaça, da qual as mulheres devem estar protegidas a qualquer custo, ainda que isso interfira na sua saúde, na vida de bebês não nascidos e na sociedade como um todo. Então, ó, indico muito para vocês esse livrinho. Muito bom, da Ana De Rosa. E é isso, pastor. Se alguém tiver alguma dúvida, podem também me chamar por direct. E eu indico os vídeos que eu já tenho lá no canal sobre isso.
que é o vídeo de abortos ocultos e dos malefícios do anticoncepcional. São ótimos, por sinal, eu já assisti, amei. Então, acho que essa recomendação para a gente encerrar, então, desse aborto oculto, tem aquele outro, é controle de natalidade, não é, Marcela? Que é Isso, o controle de e-bookzinho. natalidade. Isso. É, controle de natalidade. Oh, peraí, deixa eu abrir aqui. A posição protestante bíblica e histórica. Esse aqui é Ok. gratuito, tem na estante confessional. Estante confessional. Se alguém tiver alguma dificuldade, quiser pedir ou para mim ou para Marcela, a gente também ajuda vocês aí com esse Posso livro. mandar o Então, e link. só para encerrar, então, ó, eu vou estar sorteando esse livro aqui, Eva no Exílio, da editora Trinitas, e também Lavagem Cerebral, do Ben Shapiro, que é maravilhoso. Posteriormente, fica aí, acompanha a gente, e a gente vai disponibilizar essa live, né, tanto a Marcela e quanto a mim, vocês que quiserem. Divulgar, né? Muitos da minha igreja, algumas igrejas nossas da minha, que eu faço parte, hoje estão tendo culto, então eles não vão poder assistir posteriormente. E, gente, sigam a Marcela. Eu entrei quando eu vi o seu, foi, não foi o vídeo, eu acho que foi um artigo seu, eu acho, sobre anticoncepcional. Eu falei, gente, aleluia, glória a É meu Deus. andou, né? Uma mulher cristã e contra o anticoncepcional, glória a Deus. Protestante. É. Protestante, porque a gente tem, né, católico falando disso aí, né, na Sim, vanguarda os até. católicos. Eu Sim, os falei, católicos falam gente. bastante desse assunto. Então, assim, a Marcela tem feito um trabalho maravilhoso sobre feminismo, inclusive uma pregação que eu fiz. Nossa, muitas coisas ela me ajudou. Então, Marcela, muito obrigado por ter aceito o convite. Imagina. Quem sabe a gente possa fazer outras lives aí sobre outros assuntos. E foi um Sim. prazer. Deus abençoe você. Deus abençoe cada um que participou e ajuda a gente a compartilhar aí. Deus abençoe. Tchau, tchau, gente. Amém. Deus abençoe, pastor. Tchau, tchau. Amém.